Meus queridos irmãos, boa noite. Que a paz de Jesus possa encontrar ressonância em nossas vidas, em nossos corações. Nós já visitamos inúmeras cidades ao longo das nossas vidas, mas essa é a primeira que o relógio da igreja que marca a sessão do centro. Acho muito bom. Existe um livro de Emmanuel que se chama A Caminho da Luz. É este livro aqui, A Caminho da Luz. Ele foi escrito em, deixa eu só ver aqui, 1938. Naquela época, Emmanuel, que foi o principal espírito para a mensagem que Francisco Cândido Xavier veio trazer para nós, ele era como que o censor geral de toda a obra. Assim como São Luís foi para a doutrina espírita, ele começa esse livro, que fala sobre o desenvolvimento do ser humano, dizendo o seguinte, está logo no primeiro capítulo. Rezam as tradições do mundo espiritual que na direção de todos os fenômenos do nosso sistema, é sistema solar, existe uma comunidade de espíritos puros e eleitos pelo Senhor Supremo do Universo, em cujas mãos se conservam as rédeas diretoras da vida e de todas as coletividades planetárias. Então ele está dizendo que as tradições do mundo espiritual, ele pegou isso lá no mundo espiritual, diz que na direção de todos os sistemas existe uma comunidade de espíritos puros. E ele continua, essa comunidade de seres angélicos e perfeitos, da qual Jesus é um dos seus membros divinos, ao que nos foi dado saber, apenas já se reuniu nas proximidades da Terra para a solução de problemas decisivos da organização e da direção do nosso planeta por duas vezes no curso de todos os milênios conhecidos. A primeira verificou-se quando o orbe, a Terra, o orbe se desprendia da nebulosa solar, a fim de que se lançasse no tempo e no espaço as balizas do novo sistema cosmogônico e os pródromos da vida na matéria em ignição do planeta. E a segunda, quando se decidia a vinda do Senhor à face da Terra, trazendo à família humana a lição imortal do seu Evangelho de amor e redenção. Muito bem. Hoje, a ciência atual, e é fácil de pesquisar isso através da ferramenta do Google na internet, até o nosso planeta, a ciência diz que a Terra tem 4 bilhões e 500 milhões de anos. 4 bilhões e 500 milhões de anos. Onde estávamos nós há 4 bilhões e 500 milhões de anos atrás? Nós nem temos ideia onde nós estávamos. O que eu quero dizer com isso e com essa leitura que nós fizemos é que Jesus, o Cristo, muito obrigado, que Jesus, o Cristo de Deus, quando projetou a Terra
há 4 bilhões e 500 milhões de anos atrás, ele já era Jesus Cristo, o Cristo de Deus. Aí então, quando a gente vai estudar o Evangelho, igual nós temos estudo do Evangelho lá no Francisco de Assis, e aí a gente pega o Evangelho e eu penso, eu acho que esse ser que está há bilhões de anos na nossa frente deve ter alguma coisa para falar para nós. E a gente, quando vai estudar o Evangelho, fala, o Evangelho é cansativo. É cansativo porque nós ainda não crescemos o suficiente para poder entender. Teve uma época na nossa vida, há alguns milhares e milhares de anos atrás, onde nós éramos seres brutos, quase que animais. Morávamos em cavernas. Nem nessa época, nem em tribo a gente se unia. O elemento masculino procurava o elemento feminino, fertilizava, sempre na marra, deixava o elemento feminino com a sua prole, e o elemento feminino cuidava da prole, por isso o amor de mãe até hoje, isso vem há milhares de anos. E o elemento masculino se perdia no mundo. Dezenas e dezenas de milhares de anos depois, nós começamos a nos reunir em tribos. E quando a gente começou a se reunir em tribo, nós começamos a desenvolver o pensamento contínuo. E quando desenvolvemos o pensamento contínuo, nós começamos a imaginar que havia um ser superior a nós que nos criou. Como nós não tínhamos elemento de comparação, nós então achávamos, atribuíamos Deus, a chuva, ao raio, ao trovão, à ventania, aos elementos da natureza. O Deus da caça, o Deus da pesca, até os nossos silvícolas, os nossos índios, tinham esse tipo de primitivismo de Deus. E nós fomos desenvolvendo esse pensamento de Deus. E uma coisa interessante, o meu Deus, o Deus da minha tribo, não era o Deus da tribo vizinha. Quando eu fazia guerra com a tribo vizinha, eu rezava, entre aspas, nem tinha, né? Orava para o Deus da minha tribo, para que eu fosse vencedor. Era o pensamento do Deus tribal. Aí esses dias, lá no Francisco de Assis, uma senhora cujo filho estava fazendo o vestibular e estava conversando com outra senhora que dá paz lá no Francisco de Assis. E a primeira senhora, achando que a outra que dá paz era mais evoluída, ela pediu, olha, o meu filho está fazendo vestibular, faz uma oração para ele. E a passista diz, mas se eu for orar para o seu filho, eu vou orar então para o meu, não para o seu. Porque o meu também está fazendo vestibular. É um pensamento tribal. Percebe? É um pensamento tribal. Eu oro para que meu filho faça uma viagem excelente. O filho do outro, ele que ore. Pô. Não é um pensamento tribal. É um pensamento tribal. Veja que nós não evoluímos. Quando George W. Bush invadiu o Iraque, ele disse, em nome de Deus nós vamos vencer a guerra. E o Saddam Hussein falou que em nome de Alá ele ia vencer a guerra. Os dois estavam pedindo para Deus. É o Deus tribal. E nós ainda cultivamos o Deus tribal.
Nós não aprendemos quase nada, mas faz parte. Nós estamos a caminho da evolução, e a evolução é uma coisa muito lenta, e nós precisamos ter paciência conosco. O que eu quero dizer é que Jesus é o governador da Terra, governador espiritual da Terra. E na Revista Espírita, de dezembro de 1868, São Luís, que foi o organizador da terceira revelação, sem relatar o Espírito da Verdade, que vem nos acompanhando desde o tempo de Moisés, ele deu uma mensagem psicografada dizendo que no topo da escala evolutiva dos espíritos que já não encarnam na Terra, vamos voltar para o livro dos Espíritos, o que se torna um espírito na última encarnação? Espírito puro, não precisa mais reencarnar. Pois bem, se a gente achava que depois disso nós vamos ficar lá no céu tocando harpa, lá no plano espiritual tranquilo, aí começa uma outra evolução. E no topo dessa evolução estão os Cristos. Percebe? Eu estou falando difícil, eu estou tentando simplificar, porque é uma palestra assim que faz a gente pensar, então estou tentando trazer com palavras bem simples. Então, no topo estão os Cristos. Então, há 4 bilhões e 500 milhões de anos atrás, onde estávamos nós? Cristo estava fazendo projetos de planetas, estabelecendo a rotação do planeta, estabelecendo onde a Lua deveria ficar, a distância da Lua, a distância do Sol, as estações. Ele estava estabelecendo tudo isso. Qual a velocidade que ela tem que girar em torno de si mesma e em torno do Sol. Agora, por exemplo, nós estamos bem afastados do Sol, estamos no clima, no inverno. Tudo isso Jesus estabeleceu antes de acontecer. E foi ele, como governador do planeta Terra. Aliás, na época de Allan Kardec, quando veio essa mensagem de São Luís, só teve um espírita que entendeu a mensagem e começou a escrever através das suas obras, dando a entender que Jesus era o governador do planeta Terra. Foi Léon Denis. Ao longo da sua obra, foi ele que começou a chamar Jesus de governador do planeta Terra. E como governador do planeta Terra, ele viu, acompanhou o nosso desenvolvimento quando a gente estava lá nas cavernas, quando a gente melhorou um pouco mais, e nós fomos evoluindo. Chegou num ponto que ele trouxe para a humanidade que estava na infância do crescimento espiritual, ele trouxe um espírito fantástico que ia trazer as leis disciplinares para a humanidade, Moisés. E a vinda de Moisés, só por uma palavra, uma frase que ele falou, valeria a vinda dele. Ele disse: o homem é feito à imagem e semelhança de Deus. Ou seja, todos nós, independente dos problemas que tivermos, independente do jeito que nós vivermos, nós temos o DNA de Deus dentro do nosso coração. Percebe o que é ter o DNA de Deus dentro de nós? Nós somos, Jesus diria depois, deuses. E começou a grande jornada, vieram os profetas, Jesus acompanhando tudo isso. Esses profetas foram preparando o ambiente de um povo
para a vinda de Jesus. Ele trouxe a ideia do Deus único, que só era cultivada nos grandes centros iniciáticos. E o povo, as pessoas simples, começaram a entender que Deus é um sol que atrai. E que nós somos atraídos para este sol como a planta é atraída para o sol, através do fototropismo. Não bastasse isso, num determinado momento, Jesus deixa lá o seu reino de amor, de bondade, de justiça, e ele próprio encarna na terra. E quando ele encarna na terra, fica um vazio. Quem ficou no lugar de Jesus? Uma pergunta que a gente não imagina. Se ele era o governador da terra, quem ficou no lugar dele? Que Cristo ficou lá? Eu não sei, não vou falar sobre isso porque eu não sei, mas é uma coisa para se pensar. Se nós temos, aqui em Polônia tem um prefeito. Quando o prefeito viaja, quem fica no lugar do prefeito? O vice, não é? Se viaja o vice, fica o presidente da Câmara. Se a gente sai de viagem, a gente tem alguém que fala, ó, cuida da casa. Nós temos alguém para cuidar da casa. Então, veja bem, durante os 38 anos que Jesus conviveu conosco, as pessoas podem estranhar a data, 38 anos, é que o calendário está errado. Jesus não nasceu no ano zero, ele nasceu 5 anos antes, com 33 que ele viveu aqui na Terra, são 38. Durante esse tempo, um Cristo substituiu Jesus. Percebe como nós somos pequenos ainda, como nós temos que crescer. E Jesus vem na Terra. E a primeira coisa que os seres humanos da época de Jesus, o primeiro erro que eles fizeram, foi comparar Jesus a si mesmos, que é uma coisa que os nossos filhos, quando têm 5, 6 anos de idade, eles fazem isso. Põe o sapato do pai, o sapato da mãe, e acha que é a mãe, acha que é o pai. Ele não consegue entender que ele não é pai nenhum, que ele ainda está na infância. O padre Quevedo, que é católico romano, padre, esteve em Rio Preto, de Arva região, soltou uma grande entrevista que fez com ele. E dentre as coisas que ele cita, que a doutrina espírita não existe, que a mediunidade não existe, que tudo é uma coisa da mente. Olha que coisa mais... Pensa bem, que coisa mais tola para pensar. Se tudo é fruto da mente, como que a nossa mente pode criar coisas perfeitas, coisas ótimas, coisas excelentes? Como que o ser humano pode conceber, por exemplo, uma máquina fantástica que vai descobrir a partícula de Deus, que é a partícula de Deus, e essa máquina vai dar uma ideia de como funciona, que a mente humana desenvolveu o computador, uma máquina perfeita, quase perfeita, desenvolveu a medicina, a tal ponto chegou a medicina, que ela consegue devolver a vista a uma pessoa que tinha catarata. Meus avós morreram com catarata, filho, não tinha jeito de tirar. Eu conheci uma senhora, na minha juventude, que ela ficou 20 anos na cama porque quebrou o fêmur e não tinha conserto. A minha sogra tem 90 anos, quebrou o fêmur. Daí uma semana eu estava andando com um andador. Então a gente começa a perceber que a nossa evolução é uma evolução que está acontecendo. E quando Jesus, que é o governador do planeta, ele falou coisas que nós não entendemos até hoje, uma mensagem de hoje. Eu vi
vim trazer espada. Veja bem, ele que pediu para Pedro guardar a espada lá atrás, Pedro, guarda com espada, porque aquele que fere pela espada perecerá. Ele já estabeleceu naquela época lei de ação e reação. Como que ele iria dizer? Eu vim trazer espada. E dá para entender muito bem. Por exemplo, na mesma família, eu tenho uma norinha que é evangélica. E ela diz, Deus está muito triste com o Senhor, porque o Senhor é espírito. Deus está chateado com o Senhor. Como se Deus pudesse ficar chateado. A gente percebe que nós comparamos Jesus a nós. Não bastasse isso, comparamos Deus também. Deus fica chateado, Deus fica magoado, Deus fica ofendido. Como se pudéssemos ofender a Deus. E aí vem Kardec e pergunta, havia tantas obras falando de Deus, ele pergunta para o Espírito, onde está escrita a lei de Deus? E a resposta fantástica, na consciência. Ou seja, nós trazemos o DNA de Deus dentro de nós e está na nossa consciência a lei de Deus. Se a lei de Deus está na nossa consciência, percebe que não adianta a pessoa julgar alguém, porque a consciência dele julga e o criminaliza. Eu estou lendo lá pela quarta, quinta vez, Memórias de um Suicida, e a gente percebe que aqueles suicidas que fizeram coisas graves, não, eu mereço, eu tenho que passar por isso. No ação e reação, há uma mãe que está preocupada com a chegada da filha, e a filha chega num comboio e diz, eu mereço a mais terrível abominação, eu não mereço perdão. Ela está se culpando, está na consciência dela, eu abandonei minha mãe, eu fiz isso, eu fiz aquilo. E a mãe dela diz, calma minha filha. E ela responde, quem deu ação e reação vai se lembrar disso. Que voz é essa? De onde eu conheço essa voz? Quando Jesus diz aqui, eu vim trazer fogo e quero, o que mais quero é que ele queime. Ele queria queimar o fogo que está dentro de nós. Porque Jesus, a palavra de Jesus é um sopro na narina de barro. É a gente acordar para a vida. É modificar o nosso status vibratório. Jesus estava em um determinado lugar onde havia três públicos diferentes. E os três públicos queriam ouvir Jesus. Havia, de um lado, pastores que eram pessoas rudes, que cuidavam de ovelha de manhã até a noite. E ainda passava a noite em vigília para cuidar da ovelha. Havia as mulheres. Dentre as mulheres, havia algumas que eram olhadas de soslaio, que eram as prostitutas. E havia um outro público que eram os patriarcas. Dentre eles estava Pedro e aqueles senhores idosos que nem cuidavam direito das mulheres, nem tinham muito respeito para as mulheres, porque era coisa da época. Deu meia hora? E ele conta três paradas. Ele olha para os pastores e diz, um homem tinha 100 ovelhas. 100 ovelhas era um valor incalculável. Ninguém tinha 100 ovelhas. Os pastores da época tinham 10, quando muito, 6, 7, 5, 8. 100 ovelhas só um rei muito rico poderia ter.
Um homem tinha 100 ovelhas. Uma delas se perdeu. Vocês conhecem a parábola? O que ele faz? Ele leva os 99 num lugar seguro e vai em busca da ovelha perdida. E os pastores entenderam que Deus não abandona nenhuma ovelha do seu rebanho em nenhuma circunstância. Nós podemos errar, nós podemos ir para um mundo pior que expiação e prova, podemos ir, vai lá para o mundo, para o outro mundo, a hora a gente está no fundo do poço, está lá Jesus dando a mão para a gente pode ver na nossa vida, às vezes a gente está na pior das situações, perdeu a família toda num acidente, mas aparece uma consolação, uma esperança, a esperança de que eles continuam vivos, principalmente quem é esse. Aí ele se voltou para as mulheres. Se voltou para as mulheres e disse que uma mulher perdeu uma dracma. Dracma era uma moeda que se usava as casadas para enfeitar os cabelos. E as solteiras usavam para fazer colar. Como que uma esposa iria se apresentar ao marido perdendo uma dracma do colar que ela tinha enfeitando a cabeça? Como que uma mulher ia sair sem uma dracma no colar? Os maridos que estão presentes, imagina dar um colar faltando uma conta para sua esposa, vai arrumar uma briga danada. Nenhuma mulher nunca com um colar faltando um pedaço. E as mulheres entenderam que quando Jesus disse que elas acenderam o candeeiro e varreram, procuraram a noite toda até achar a última dracma, elas entenderam que apesar delas não valerem nada perante a figura masculina, a mulher era tão descategorizada pela figura masculina na época que elas eram trocadas por animais de carga ou de trabalho rude. Um animal de trabalho no campo valia mais do que uma mulher. E isso não foi só naquela época, na Idade Média também, e até o século XIX, início do século XIX, haja vista que a Igreja Católica Romana dizia que há dois tipos de pessoas que não têm alma, o negro e a mulher. Então a mulher só conquistou a alma no meio do século XIX para cá. E só conquistou o direito de voto em 1930, ontem. Então veja bem, e aí vem o André Luiz falando sobre o lar, que a dona Laura vai falar sobre o lar, ela fala que o lar na terra, tem disso aqui? Que o lar na terra é um ângulo reto, eu acho até que eu falei isso aqui, um ângulo reto no plano da evolução divina. A reta vertical simboliza o sentimento a reta vertical simboliza o sentimento feminino, voltado para as aspirações criadoras da vida. A mulher é muito, mas muito mais evoluída do que o homem. A reta horizontal significa o sentimento masculino voltado para o trabalho, para a aquisição do dia a dia em busca do pão, do alimento, do sustento. E o vértice é justamente o lar, é onde se une o homem e a mulher. É templo, diz a dona Laura, é templo onde se deveriam unir os espíritos antes e os corpos depois. Hoje está tudo bagunçado, né? Está tudo bagunçado. E aí Jesus olhou para os patriarcas, e disse: um pai tinha dois filhos. O mais novo diz: pai,
eu quero metade da minha herança, a parte que me convém na herança, e o resto vocês já sabem. E essa parábola do filho pródigo, vem Emmanuel, escreve no livro Pão Nosso, outro filho, e a gente não vai. Tinha outro filho? Eu achei que tinha um só, que era o pródigo. Então, os patriarcas entenderam que a gente não pode abandonar um familiar em nenhuma circunstância da vida, que o familiar é uma pessoa que veio para a gente ficar com ele. Às vezes, o filho está preso, mas a mãe não abandona o filho preso. Aliás, tem um juiz de direito que certa feita, ao ver a pena que os jurados deram, ele disse: ainda bem que você tem mãe. Porque a mãe não vê o erro do filho. A mãe vê as qualidades, porque quem ama vê as qualidades. Só vê os defeitos quem não ama. Um exemplo, quando o senador Públio Lentulus foi procurar Jesus no meio da noite, por causa da sua filha Flávia, que estava com lepra, Jesus olha para ele e diz: senador, bom seria que tivesses me procurado à luz do dia, para aceitardes de uma só vez algo que vai mudar para todo sempre a sua vida espiritual. Está no teu querer seguir-me agora ou daqui a milênios. Numa frase ele traçou a evolução de Emmanuel. Se perguntasse para qualquer judeu, quem é que está falando com Jesus? Ah, aquele é um senador romano, é Públio Lentulus. Se perguntasse para Jesus, quem é que está falando com o senhor? É Emmanuel. Essa é a diferença. A mãe vê o filho no futuro, a sociedade condena o filho no presente. É uma lição para a gente aprender, que de repente não vale a pena a gente ficar na frente da televisão, que Jonas de Anjos chama, pegando as sombras do mundo. A gente olha e diz: ah, tem que matar, o cara fez isso, tem que morrer. Ah, atropelou o bêbado, tem que morrer. Aí toca o telefone e fala: olha, alô, de onde que é? Ah, da casa do fulano de tal. O senhor é o pai do fulano de tal? Sou. Pois é, ele bebeu uns e outros e acabou atropelando uma pessoa. Aí a pessoa vai dizer: olha, esse negócio de matar é melhor a gente deixar pra lá. Porque a gente pensa em matar quando é filho dos outros. Quando é nosso filho, a gente não pensa em matar. Com a doutrina espírita, nós aprendemos uma coisa fantástica. Nós aprendemos que não existe inferno de sofrimento sem fim, nem céu de eterno gozo. Nós aprendemos que nós somos o arquiteto do nosso destino. Nós estamos plantando cada dia a nossa vida. Aqueles de nós que somos mais velhos, se olharmos 20 anos atrás, a gente vai dizer: puxa, eu melhorei muito nesses 20 anos. Os mais jovens, se olhar 5, vai dizer: eu melhorei muito nesses 5 anos. E efetivamente é isso. Nós estamos melhorando dia a dia, porque nós somos o arquiteto da nossa vida. O que nós vamos fazer da nossa vida, o que nós vamos transformar nossa vida, é problema nosso. Está escrito a lei de Deus, está escrito na nossa consciência. Ninguém, não vai aparecer um juiz togado e falar: ah, você está condenado. Eu tenho uma prima, que tem 80 anos, e ela, na simplicidade dela, católica romana, ela diz: uma das coisas que eu penso quando eu morrer é passar a mão naquela barba branca do Pai Eterno. Idade média. Ela está pensando na idade média. Tem uma outra também,
católica, romana, tem aqui, aliás, a família Pavim é mais católica do que espírita, só eu que sou a ovelha negra. Tem uma tia que vai à missa todos os domingos, só que tem um problema, ela tem preconceito racial. E tem um determinado momento da missa que o padre pede para dar as mãos. E se tem um negro perto dela, não dá mão. Não dá mão no corpo, fica com a mão no corpo. Então eu penso, veja, é religiosa. Ela é religiosa. Ela não é uma má pessoa, ela é uma mãe que criou 4 filhos, que está acompanhando um marido doente há muitos anos. Ela é uma cristã, só que não acordou para a vida. É a doutrina espírita vem fazer esse papel, acordar a pessoa para a vida. Mostrar que o Evangelho é palavra de vida eterna. Quando a gente diz palavra de vida eterna, ele vale nessa vida e na outra vida também. Aliás, quem leu Obreiros da Vida Eterna vai se lembrar de Asclepios. Asclepios era um espírito tão evoluído que ele já não tinha forma humana. E quando falaram lá na Mansão da Paz, né, que ia vir um espírito que não tinha forma humana, André Luiz falou: vem de outro planeta? Não, ele está aqui da Terra mesmo, né? Só que ele está com uma evolução tão alta que não tem forma humana. E aí selecionaram as pessoas que podiam fazer pergunta, porque não é qualquer um que pode fazer pergunta, porque a maioria de nós não sabe perguntar. E aí selecionaram os trabalhadores que poderiam fazer pergunta. E aquelas perguntas mais difíceis que eram feitas para ele, tipo assim: olha, eu trabalho com um hospital de louco, eu fico dando atendimento a esse pessoal. E aí ele faz uma pergunta. O Asclepio tira um pergaminho e lê uma passagem de Jesus: amai-vos uns aos outros. Não falou mais nada, guardou um pergaminho. Está lá, o obreiro da vida eterna. Então, gente, o Evangelho é palavra. Aliás, Jesus disse: as minhas palavras são palavras de vida eterna. Que subentende que a parte moral que Jesus veio trazer para a gente também está sendo pregada em outros planetas da nossa evolução. E quando a gente melhorar, nós vamos estudar o Evangelho de maneira diferente, porque nós vamos entender melhor. O Emmanuel disse ao Chico que ele ia participar de um curso de Evangelho nos planos mais altos. E ele ficou uns dias sem vir. Eu, particularmente, acredito que o curso que ele foi fazer é que gerou essas obras todas, Fonte Viva, Pão Nosso, Caminho, Verdade e Vida, que ele põe uma frase da Bíblia e faz aquela interpretação. Aí o Chico falou: então, como que foi o curso? Foi bem, professor? Ele sentiu um crocodilo. Isso é Emmanuel. Emmanuel se sentiu procurado. Nós não entendemos nada de Evangelho, porque nós não temos capacidade ainda, capacidade mental para entender, e pior ainda, capacidade desenvolvida de sentimentos no coração. O que levou, já partindo para o final da palestra, Rubens Romanelli escreveu um poema que se chama Súplica, mais ou menos nessa linha que nós estamos falando, que diz assim: Senhor, inundas-me no esplendor da tua luz, e contudo cego eu não te vejo. Falas-me na eloquência do teu verbo, e no entanto surdo eu não te ouço. Abrasa-me na ardência do teu amor, e no entanto, Senhor, insensível eu não te sinto. Ó, estranha contradição, tu tão perto de mim e eu tão longe de ti. Desvela-me, Senhor, os olhos cheios de orgulho, abre-me os ouvidos cheios de maldade e sensibiliza-me o coração duro de falsidade, para que eu descubra
a tua divina presença na intimidade do meu ser. Muito obrigado a todos, obrigado pelo convite para vir a esta casa, obrigado José Carlos, que saiu de Rio Preto, vem me trazer só para fazer a palestra, muito obrigado, José Carlos. Que Jesus nos ampare e nos abençoe. Graças a Deus.